Saiu a data e imagens oficiais do filme Monster, a adaptação de Eiichiro Oda. Vamos falar sobre isso após a vinheta. Olá pessoal, bem-vindos ao canal e antes de falarmos sobre esse conteúdo, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder nenhum vídeo por aqui. E eu sempre trago muitas novidades para vocês, vocês sabem disso, né? Então deixe seu like aí e se inscreva, estamos próximos de bater 20 mil inscritos. Ajuda o canal e bora pro conteúdo. Como todos vocês sabem, teremos uma adaptação do One Shot Monster, que conta a história de Ryuma. Isso foi anunciado lá no One Piece Day em julho. Bom, e esse trabalho não será animado pela Toei. Na verdade, será dirigido por Shungo Park, diretor da primeira temporada de Jujutsu Kaisen, e produzido pela EEH. E claro, que o visual será totalmente diferente. Bom, e já saiu um pôster oficial da adaptação. Veja o visual. Um visual completamente diferente, não acham? Aqui vemos o visual de Ryuma, Frere e Cyrano. Bom, e já temos uma data para isso, tá? Monster será exibido pela Netflix em janeiro. Não sabemos o dia ainda, mas deve logo ser anunciado. Isso deve ser anunciado daqui a 2 dias, no caso, no sábado, dia 17, à noite, porque teremos o primeiro trailer de Monster, que será exibido na Jump Fest 24, que para nós ocidentais será exibido no dia 17, no caso sábado agora, à noite, no final da noite, entre as 8 horas da noite. Agora vou a uma informação curiosa sobre Ryuma, trazido pelo Arthur do Library of Ohara. Ryuma de Monster é canon? Bom, vamos lá, abre aspas. Embora existam alguns erros de tradução e desinformação sobre este tópico, Oda pareceu indicar em um SBS que o Ryuma de Monster e Ryuma em OP em One Piece são cânones, aparentemente ligeiramente diferente apenas. Apesar de ser um zumbi, o personagem que aparece no capítulo 450 é de fato Ryuma, o protagonista samurai do conto Monster. No mundo de One Piece, entretanto, ele é um guerreiro lendário que já faleceu devido a uma doença e gravou seu nome na história. Isso foi dito por Oda no SBS volume 47. O Ryuma de Monster e o de One Piece parecem diferir em alguns aspectos. O de Monster tem cabelos pretos, enquanto o de One Piece tem cabelos mais claros. O anime faz com que pareçam azul ou verde. E está faltando um olho como Zoro, algo que alguns personagens comentaram deve ser o destino disso. Ambos, Ryuma, mataram um dragão, mas enquanto Ryuma de Monster o fez em uma cidade aleatória, o de One Piece o fez na capital das flores no país de Wano. Dado que os dragões não são criaturas naturalmente existentes em One Piece, tem havido especulações entre alguns fãs. Esse pode até ser sido o ex-usuário da fruta do Kaido, mas isso é tudo especulativo. Ambos Ryumas, entretanto, eram imensamente poderosos. Bom, é isso. Como vimos, Ryuma de Monster e Ryuma de One Piece são cânones, são iguais, mas só se diferem em alguns aspectos como o cabelo. Bom, é isso pessoal. E fiquem ligados porque assim que sair mais coisas de Monster eu trarei para vocês. E vocês gostaram do visual? Deixem aí nos comentários. Se gostou do vídeo, deixe o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho. Até a próxima. Valeu!